Gente, voltei, já tem muitos dias que eu não faço esse vídeo, mas agora eu vou fazer. Então, hoje a gente vai fazer pouca coisa, porque eu tô com muito tempo, assim. Mas a gente vai fazer. Então, hoje eu vou dançar uma música. Então, calma aí. Eu vou dançar, eu vou cantar e vou dançar. Só que vai... Não, gente, eu não vou fazer isso. Então, porque senão vai ficar muito ruim. Tem que ser com a música, né? E aí, tá sem a música. Então, gente, vai ser o que hoje? Então, vai ser assim. Não vai ser todo dia, sempre sim. E também não vai ser muito assim, longe do dia. E aí, cada dia que eu fazer um vídeo, vocês vão falando o que eu vou fazer no próximo. O que vocês querem que eu faça no próximo. Vocês vão colocar no comentário. Tá? E não esqueça de curtir os vídeos que eu já fiz. O primeiro vídeo que eu já fiz e esse também. E não esqueça de curtir e me seguir. Inscreva-se, né? Inscreva-se no canal para não perder nadinha do que eu vou fazer. O que eu vou gravar e fazer. Enfim. Então, hoje eu vou mostrar meus cachorros. Então, Pretinho. É Pretinho o nome dele, gente. Aqui, ó. Ai, Deus, calma aí. Ele não quer vir aqui, que ele tá atrás de um gato aqui. Vem aqui, vem, Pretinho. Preto, Pretinha. Vem, Pretinho. Pretinha, vem, neném. Vamos, mamãe. Gente, vou ter que vir aqui não. Aqui, ó, ela já é muito velha, tá? Mas não se importa. Ela escapou. Eles não estão gostando de mim. Porque tem um bicho ali, e aí eles querem pegar esse bicho. E aí tá muito difícil. Vou tentar aqui, gente. Pretinho. Vem, Pretinho. Fazer musical aqui. Calma aí. Vem a Pretinha. Aqui, ó. Essa é minha cachorra. Gente, ela tá se coisando aqui, ó. Ai, neném. Cadê, gente? Calma aí. Tá mostrando ela?